professor de karatê, e ele vai nos falar um pouco sobre esta segunda Copa CRAS, né, de karatê, né, realizada em Araguaína. Professor, qual o objetivo dessa competição? O objetivo da competição é fazer a promoção e inclusão social do ser humano por meio do esporte. Esse objetivo foi alcançado graças aos esforços da Secretaria Municipal de Habitação e Desenvolvimento Social para a aquisição de todos os materiais que estão aqui presentes, que são 100 peças de tatame, 20 protetores de tórax e de cabeça, 200 medalhas, 3 troféus e também a alimentação de todos os atletas que tiveram aqui presentes. Quais as categorias que competiram? As categorias foram 5 a 6 anos, 7 a 8, 5 a 6 anos, 7 a 8, 9 a 10, 11 a 12, 13 a 14, 15 a 17, categoria adulto, 18 acima, masculino e feminino. Elas foram separadas entre faixas brancas, de amarela a laranja, de verde a preta e por peso, exceto a categoria adulto, de verde a preta, que foi um absoluto de peso. Certo. E participaram alguns atletas de outros estados? Bom, na verdade vieram uns 3 atletas do Pará, certo? E não por ser convidados, mas por nós termos convidado eles, mas porque a fama está se espalhando, né? Então eles ouviram que crescendo, eles vieram, né? E está crescendo. Vieram e perguntaram se podiam lutar e como o objetivo é incluir, não excluir, mas aceitamos que eles lutassem aqui com a gente. E como você vê a TV Araguaína Web agora no ar, cobrindo este evento, todos os eventos esportivos da cidade, todas as suas modalidades, natação, futebol, artes marciais, enfim, a ciclismo, como é que você vê isso aí? Eu sou muito grato à Araguaína Web, porque existe uma carência enorme de pessoas que fazem o trabalho certo. Às vezes a gente vê na televisão, na internet, jornais que preferem ficar meia hora ou até uma hora com programação lá ativa para mostrar um cachorro que dorme na rede, ou às vezes até para mostrar que achou cenas de violência. Cenas de violência ou um frango numa encruzilhada e brincadeiras do tipo, sendo que existem pessoas que estão trabalhando, se esforçando seriamente para promover o cidadão, promover a pessoa e promover o esporte. Então eu sou grato, muito agradecido mesmo por a cobertura que ela tem dado aqui pra gente, o apoio de divulgar o CRAS, que é o Centro de Referência Social em Araguaína, e os projetos que são de inclusão social, como o PET, o Mais Educação, o Esporte na Escola, entre outros. Qual a mensagem final você deixaria para esses jovens que estão aí praticando karatê? Primeiro, quem não entrou ainda? Primeiro também, eu quero deixar um convite. Essa é a segunda vez que eu realizo o campeonato e eu não luto e não posso lutar porque sou organizador, então seria assim antiético. Mas eu quero convidar vocês, eu acho que daqui 2 semanas vai ter a Copa Sesc, Copa Aciara, na verdade. Lá na época, a Copa Aciara. E nessa Copa Aciara, vamos lutar somente categorias adultas, eu vou estar lutando. Quero convidar todo mundo que vai estar assistindo essa reportagem, principalmente os alunos do CRAS, para torcer por mim, para me prestigiar lá lutando. E quero deixar a mensagem final, que o importante de competir é buscar a vitória, mas não só a vitória da medalha, a vitória de se superar, a vitória de se esforçar, superar as dificuldades pessoais do momento, às vezes do árbitro, do ambiente, e permanecer seguindo em frente. Eu sempre prego com meus alunos, um dia desses vocês me viram vencer, amanhã vocês podem me ver beijando a lona, mas eu espero que vocês nunca me vejam desistindo. Então a gente vai vencer, a gente vai perder, mas a gente vai levantar a cabeça e vai continuar. Essa é a mensagem que o karatê prega, que se resume numa palavra. Muito obrigado. Muito obrigado.